Olá, meus amigos, tudo bem? Nós estamos aqui na Concha Acústica do Taquaral, na cidade de Campinas, participando do Luau do FJU, programado pelo bloco aqui da cidade de Campinas, onde temos muitos jovens aqui participando, algo muito forte acontecendo, e eu quero dizer para vocês que eventos como esse, que está acontecendo em todo o nosso país, tem uma definição importante: fazer o jovem ter uma consciência de ser 10, a consciência de ser grande, a consciência de ressocialização, de família e, acima de tudo, da condição espiritual. Tá certo? Muito importante essa ação do Força Jovem, com mais um luau na cidade de Campinas, e onde eu tenho a certeza que o poder de Deus prevaleceu aqui nessa tarde, fazendo com que muitos jovens que receberam orações pela família, oração pela nação, pela cidade, também receberam oração por si mesmo, para se manterem fortes na presença de Deus. Deus abençoe a todos. Agradecer à Secretaria de Cultura, que nos deu a condição desse espaço para fazer o evento. Agradecer também à Guarda Municipal, que está ali fazendo uma contenção com respeito à segurança, e à INDEC, que faz todo o mapeamento de trânsito e condições para organizar a nossa chegada e a nossa saída daqui. Tá bom? Que Deus abençoe vocês.